remédio, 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 tender, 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 tender. Grosseiro, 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 abaixo, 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 abaixo. Produzir, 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 habilidade, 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 habilidade. Acima, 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 a, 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 a. Corredor, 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 corredor. Além disso, além disso, além disso, além disso. Remédio, remédio, tender, tender, grosseiro, grosseiro, abaixo, abaixo. Produzir, produzir, habilidade, habilidade, acima, acima, a, a. Corredor, corredor, além disso, senhor, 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 senhor. Exceto, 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 entre, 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 entre. Aventura, aventura, aventura,
Aventura. Facto. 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 Bastante. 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 Manga. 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 Amizade. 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 Departamento. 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 Ferver. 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 Senhor. Senhor. Exceto. Exceto. Entre. Entre. Aventura. Aventura. Facto. Facto. Bastante. Bastante. Manga. Manga. Amizade. Amizade. Departamento. Departamento. Ferver. Ferver. Nação. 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 Igual. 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 Pauzinho. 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 Exemplo. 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 Transmissão. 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 Momento. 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 Conjunto. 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 Pousada. Pousada.
Pousada. Pousada. Fundo. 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 Juventude. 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 Nação. Nação. Igual. Igual. Pauzinho. Pauzinho. Exemplo. Exemplo. Transmissão. Transmissão. Momento. Momento. Conjunto. Conjunto. Pousada. Pousada. Fundo. Fundo. Juventude. Juventude. Altura. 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 Taxa. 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 Cidadão. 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 Convidado. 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 Operar. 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 Repolho. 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 Perceber. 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 Estrutura. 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 Tímido. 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 Carregar. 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 Altura. Altura. Taxa. Taxa. Cidadão.
Cidadão. Convidado. Convidado. Operar. Operar. Repolho. Repolho. Perceber. Perceber. Estrutura. Estrutura. Tímido. Tímido. Carregar. Carregar. Agulha. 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 Curioso. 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 Deslizar. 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 Consultório. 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 Providenciar. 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 Segue. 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 Graduado. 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 Nunca. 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 Escriturário. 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 Deliberar. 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 Agulha. Agulha. Curioso. Curioso. Deslizar. Deslizar. Consultório. Consultório. Providenciar. Providenciar. Segue. Segue. Graduado. Graduado. Nunca. Nunca. Escriturário. Escriturário. Deliberar. Deliberar.
Feliz. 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 Sem. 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 Carpinteiro. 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 Golpe. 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 Semente. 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 Jornal. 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 Caloroso. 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 Céu. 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 Planeta. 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 Estômago. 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 Feliz. Feliz. Sem. Sem. Carpinteiro. Carpinteiro. Golpe. Golpe. Semente. Semente. Jornal. Jornal. Caloroso. Caloroso. Céu. Céu. Planeta. Planeta. Estômago. Estômago. Grosso. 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 Foco. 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 Picante. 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 Oh. Oh. Oh.
ou conduzir, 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 bate-papo, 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 bate-papo. Exército, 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 viagem, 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 viagem. Colina, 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 solitário, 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 solitário. Grosso, grosso, foco, foco, picante, picante, ou conduzir, conduzir, bate-papo, bate-papo, exército, exército, viagem, viagem. Colina, colina, solitário, solitário, asa, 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 asa. Honra, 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 salto, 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 salto. Explicar, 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 brilho, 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 brilho. Reduzir, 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 talento, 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 talento. Dobrar, dobrar,
Dobrar. Dobrar. Cru. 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 Prática. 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 Asa. Asa. Honra. Honra. Salto. Salto. Explicar. Explicar. Brilho. Brilho. Reduzir. Reduzir. Talento. Talento. Dobrar. Dobrar. Cru. Cru. Prática. Prática. Dificilmente. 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 Escravo. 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 Dobra. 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 Quadro, armação. Quadro, armação. Quadro, armação. Quadro, armação. Alvorecer. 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 Pertencer. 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 Prêmio. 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 Maçante. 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 Embrulho. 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 Costa. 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 Dificilmente. Dificilmente. Escravo. Escravo. Dobra.
dobra, quadro, armação, alvorecer, alvorecer, pertencer, pertencer, prêmio, prêmio, maçante, maçante, embrulho, embrulho, costa, costa, aldeia, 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 e fronteira, e fronteira, e fronteira, e fronteira. Aparecer, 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 espaço, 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 espaço. Dor, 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 enquanto, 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 enquanto. Campanha, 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 ocioso, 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 ocioso. Sólido, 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 informar, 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 informar. Aldeia, aldeia, e fronteira, e fronteira, aparecer, aparecer, espaço, espaço. Dor, dor, enquanto, enquanto, campanha, campanha, ocioso, ocioso. Sólido, sólido, informar, informar,
Diferente. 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 Possivelmente. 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 Amostra. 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 Complicado. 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 Joalheria. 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 Antigo. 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 Maneira. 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 Grau. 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 Arrumado. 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 Rico. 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 Diferente. Diferente. Possivelmente. Possivelmente. Amostra. Amostra. Complicado. Complicado. Joalheria. Joalheria. Antigo. Antigo. Maneira. Maneira. Grau. Grau. Arrumado. Arrumado. Rico. Rico. Remover. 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 Casamento. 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 Significar. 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 Especialmente. Especialmente. Especialmente.
especialmente. Cancelar. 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 Arma. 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 Desafio. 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 Lidar. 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 Polo. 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 União. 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 Remover. Remover. Casamento. Casamento. Significar. Significar. Especialmente. Especialmente. Cancelar. Cancelar. Arma. Arma. Desafio. Desafio. Lidar. Lidar. Polo. Polo. União. União. Líquido. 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 Promessa. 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 Possível. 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 Depressivo. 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 Derrota. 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 Lógico. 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 Inseto. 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 Ângulo. Ângulo.
ângulo, ângulo, poema, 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 vizinho, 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 líquido, líquido, promessa, promessa, possível, possível, depressivo, depressivo, derrota, derrota, lógico, lógico, inseto, inseto, ângulo, ângulo, poema, poema, vizinho, vizinho, solto, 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 travesseiro, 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 carteira, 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 coragem, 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 inteligente, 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 lama, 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 continuar, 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 problema, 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 quando, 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 droga, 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 solto, solto, travesseiro, travesseiro, carteira,
carteira, coragem, coragem, inteligente, inteligente, lama, lama. Continuar, continuar, problema, problema, quando, quando, droga, droga. Acordado, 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 obedecer, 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 obedecer. Concha, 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 templo, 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 templo. Em, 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 desapontado, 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 desapontado. Mente, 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 física, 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 física. Classificação, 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 animado, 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 animado. Acordado, acordado, obedecer, obedecer, concha, concha, templo, templo. Em, em, desapontado, desapontado, mente, mente, física, física. Classificação, classificação, animado, animado,
Senhor. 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 Escalar. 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 Tarefa. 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 Tribunal. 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 Capítulo. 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 Gesto. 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 Ataque. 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 Pedir emprestado. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Estúpido. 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 Conversação. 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 Senhor. Senhor. Escalar. Escalar. Tarefa. Tarefa. Tribunal. Tribunal. Capítulo. Capítulo. Gesto. Gesto. Ataque. Ataque. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Estúpido. Estúpido. Conversação. Conversação. Consertar. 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 Resposta. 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 Caridade. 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 Efeito. Efeito. Efeito.
Efeito. Areia. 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 Pouco. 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 Morango. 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 Quadra. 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 Palácio. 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 Contato. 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 Consertar. Consertar. Resposta. Resposta. Caridade. Caridade. Efeito. Efeito. Areia. Areia. Pouco. Pouco. Morango. Morango. Quadra. Quadra. Palácio. Palácio. Contato. Contato. Um negócio. Um negócio. Um negócio. Um negócio. Preparar. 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 Cansado. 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 Tiro. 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 História. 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 Trabalho. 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 Junte-se. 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 Ganho. Ganho.
Ganho. Ganho. Natureza. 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 Em vez. Em vez. Em vez. Em vez. Um negócio. Um negócio. Preparar. Preparar. Cansado. Cansado. Tiro. Tiro. História. História. Trabalho. Trabalho. Junte-se. Junte-se. Ganho. Ganho. Natureza. Natureza. Em vez. Em vez. Fundição. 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 Forma. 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 Culpa. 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 Guia. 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 Especial. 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 Dúvida. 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 Muito. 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 Básico. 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 Em linha reta. Em linha reta. Em linha reta. Em linha reta. Ainda. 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 Fundição. Fundição. Forma. Forma. Culpa.
culpa, guía, guía, especial, especial, dúvida, dúvida. Muito, muito, básico, básico, em linha reta, ainda, ainda. Orgulhoso, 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 local, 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 local. Rota, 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 difícil, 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 difícil. Diligente, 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 faculdade, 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 faculdade. Masculino, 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 masculino. Em outro lugar, em outro lugar, em outro lugar, em outro lugar. Público, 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 confundir, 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 confundir. Orgulhoso, orgulhoso, local, local, rota, rota, difícil, difícil. Diligente, diligente, faculdade, faculdade, masculino, masculino, em outro lugar, em outro lugar. Público, público, confundir, confundir,
Ferramenta. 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 Milhão. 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 Empresa. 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 Relação. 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 Criou. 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 Propósito. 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 Vista. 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 Folha. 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 Levantar. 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 Examinar. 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 Ferramenta. Ferramenta. Milhão. Milhão. Empresa. Empresa. Relação. Relação. Criou. Criou. Propósito. Propósito. Vista. Vista. Folha. Folha. Levantar. Levantar. Examinar. Examinar. Já. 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 Nenhum. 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 Sentir. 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 Diário. Diário. Diário.
Diário. Mastigar. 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 Inimigo. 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 Aplique. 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 Peça. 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 Trigo. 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 Clima. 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 Já. Já. Nenhum. Nenhum. Sentir. Sentir. Diário. Diário. Mastigar. Mastigar. Inimigo. Inimigo. Aplique. Aplique. Peça. Peça. Trigo. Trigo. Clima. Clima. Riqueza. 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 Comunicar. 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 Impressionar. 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 Lacuna. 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 Descobrir. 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 Meio ambiente. Meio ambiente. Meio ambiente. Meio ambiente. Compartilhar. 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 Uniforme. Uniforme.
Uniforme. Uniforme. Temperatura. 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 Trilho. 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 Riqueza. Riqueza. Comunicar. Comunicar. Impressionar. Impressionar. Lacuna. Lacuna. Descobrir. Descobrir. Meio ambiente. Meio ambiente. Compartilhar. Compartilhar. Uniforme. Uniforme. Temperatura. Temperatura. Trilho. Trilho. Lei. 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 Troca. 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 Prejuízo. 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 Capaz. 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 Arco. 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 Costumeiro. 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 Respeito. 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 Aluno. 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 Juiz. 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 Suceder. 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 Lei. Lei. Troca. Troca. Prejuízo.
prejuízo, capaz, capaz, arco, arco, costumeiro, costumeiro, respeito, respeito, aluno, aluno, juiz, juiz, suceder, suceder, pele, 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 trovão, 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 decidir, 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 névoa, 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 adormecido, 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 elogio, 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 militares, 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 educar, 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 proteger, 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 desenho animado, desenho animado, desenho animado, desenho animado, pele, pele, trovão, trovão, decidir, decidir, névoa, névoa, adormecido, adormecido, elogio, elogio, militares, militares, educar, educar, proteger, proteger, desenho animado, desenho animado,
Retorna. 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 Vários. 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 Enterrar. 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 Hábito. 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 Fio. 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 Adicionar. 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 Cultura. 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 Apesar. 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 Excelente. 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 Perfeito. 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 Retorna. Retorna. Vários. Vários. Enterrar. Enterrar. Hábito. Hábito. Fio. Fio. Adicionar. Adicionar. Cultura. Cultura. Apesar. Apesar. Excelente. Excelente. Perfeito. Perfeito. Mordida. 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 Personalizadas. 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 Balanço. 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 Sofra. Sofra. Sofra.
sofra, falta, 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 coção, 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 aceita, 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 fluxo, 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 deserto, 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 atrás, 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 mordida, mordida, personalizadas, personalizadas, balanço, balanço, sofra, sofra, falta, falta, coção, coção, aceita, aceita, fluxo, fluxo, deserto, deserto, atrás, atrás, falso, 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 sombra, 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 sociedade, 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 aceitar, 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 inferno, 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 guerra, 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 vaso, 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 resultado, resultado,
Resultado. Resultado. Elétrico. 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 Corrigir. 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 Falso. Falso. Sombra. Sombra. Sociedade. Sociedade. Aceitar. Aceitar. Inferno. Inferno. Guerra. Guerra. Vaso. Vaso. Resultado. Resultado. Elétrico. Elétrico. Corrigir. Corrigir. Peso. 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 Poder. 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 Subir. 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 Rápido. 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 Conectar. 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 Relaxar. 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 Assim sendo. Assim sendo. Assim sendo. Assim sendo. Conquistar. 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 Que vale a pena. Que vale a pena. Que vale a pena. Que vale a pena. Dívida. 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 Peso. Peso. Poder. Poder. Subir.
subir, rápido, rápido, conectar, conectar, relaxar, relaxar. Assim sendo, assim sendo, conquistar, conquistar, que vale a pena, que vale a pena, dívida, dívida. Superfície, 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 devo, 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 devo. Ansioso, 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 ansioso. A principal, a principal, a principal, a principal. Padronizar, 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 alarme, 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 alarme. Sair, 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 início, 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 início. Pressione, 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 vermelho, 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 vermelho. Superfície, superfície, devo, devo, ansioso, ansioso, a principal, padronizar, padronizar, alarme, alarme, sair, sair, início, início. Pressione, pressione, vermelho, vermelho,
confiar em, confiar em, confiar em, confiar em, concurso, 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 com acidente, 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 acidente. Reclamar, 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 ferro, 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 ferro. Perder-se, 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 perder-se. Maravilha, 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 maravilha. Louco, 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 louco. Reparar, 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 reparar. Confiar em, confiar em, concurso, concurso, com, acidente, acidente. Reclamar, reclamar, ferro, ferro, perder-se, perder-se, maravilha, maravilha. Louco, louco, reparar, reparar, competir, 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 competir. Março, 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 oceano, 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 oceano. Morto, morto, morto,
Morto. Filme. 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 Perdoar. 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 Bocejar. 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 Todo. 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 Adulto. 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 Horror. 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 Competir. Competir. Março. Março. Oceano. Oceano. Morto. Morto. Filme. Filme. Perdoar. Perdoar. Bocejar. Bocejar. Todo. Todo. Adulto. Adulto. Horror. Horror. Talvez. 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 Sibonete. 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 Ativo. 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 Batalha. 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 Machucar. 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 Parece. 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 Tampa. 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 Unha. Unha.
Nha. Nha. Marca. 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 Funcionários. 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 Talvez. Talvez. Sabonete. Sabonete. Ativo. Ativo. Batalha. Batalha. Machucar. Machucar. Parece. Parece. Tampa. Tampa. Unha. Unha. Marca. Marca. Funcionários. Funcionários. Experimentar. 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 Solta. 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 Preguiçoso. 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 Surpresa. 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 Lidar com. Lidar com. Lidar com. Lidar com. Júnior. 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 Servir. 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 Partida. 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 Montanha. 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 Maconha. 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 Experimentar. Experimentar. Solta. Solta. Preguiçoso.
Preguiçoso. Surpresa. Surpresa. Lidar com. Lidar com. Júnior. Júnior. Servir. Servir. Partida. Partida. Montanha. Montanha. Maconha. Maconha. Relativo. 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 Adolescente. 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 Voz. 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 Multidão. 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 Razão. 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 Luta. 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 Muito pequeno. Muito pequeno. Muito pequeno. Muito pequeno. Dentro. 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 Soldado. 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 Que diz respeito. Que diz respeito. Que diz respeito. Que diz respeito. Relativo. Relativo. Adolescente. Adolescente. Voz. Voz. Multidão. Multidão. Razão. Razão. Luta. Luta. Muito pequeno. Muito pequeno. Dentro. Dentro. Soldado. Soldado. Que diz respeito. Que diz respeito.
Movimento. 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 Cérebro. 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 Anunciar. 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 Trabalhos. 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 Multiplicar. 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 Truque. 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 Exercício. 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 Imagina. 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 Preço. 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 Lista. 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 Movimento. Movimento. Cérebro. Cérebro. Anunciar. Anunciar. Trabalhos. Trabalhos. Multiplicar. Multiplicar. Truque. Truque. Exercício. Exercício. Imagina. Imagina. Preço. Preço. Lista. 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 Esforço. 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 Querida. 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 Desejo. Desejo. Desejo.
Desejo. Importante. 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 Certo. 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 Vela. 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 Apertar. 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 Batida. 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 Alma. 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 Lista. Lista. Esforço. Esforço. Querida. Querida. Desejo. Desejo. Importante. Importante. Certo. Certo. Vela. Vela. Apertar. Apertar. Batida. Batida. Alma. Alma. Frase. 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 Chão. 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 Liberdade. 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 Espero. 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 Ninguém. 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 Demora. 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 Nível. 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 Realçar. Realçar.
Realçar. Realçar. Importam. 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 Educado. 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 Frase. Frase. Chão. Chão. Liberdade. Liberdade. Espero. Espero. Ninguém. Ninguém. Demora. Demora. Nível. Nível. Realçar. Realçar. Importam. Importam. Educado. Educado. Célula. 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 Equilibrar. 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 Lá. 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 Evitar. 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 Prazo. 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 Piloto. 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 Anjo. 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 Comunidade. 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 Mobília. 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 Falhou. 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 Célula. Célula. Equilibrar. Equilibrar. Lá.
lá, evitar, evitar, prazo, prazo, piloto, piloto. Anjo, anjo, comunidade, comunidade, mobília, mobília, falhou, falhou. Repetir, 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 pó, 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 pó. Marinha, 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 verdade, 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 verdade. Semelhante, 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 queimar, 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 queimar. Rocha, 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 silêncio, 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 silêncio. Grande, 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 o suficiente, o suficiente, o suficiente, o suficiente. Repetir, repetir, pó, pó, marinha, marinha, verdade, verdade. Semelhante, semelhante, queimar, queimar, rocha, rocha, silêncio, silêncio. Grande, grande, o suficiente,
campo, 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 forno, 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 castelo, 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 século, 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 charme, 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 lixo, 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 discutir, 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 imposto, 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 gramática, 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 tosse, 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 campo, campo, forno, forno, castelo, castelo, século, século, charme, charme, lixo, lixo, discutir, discutir, imposto, imposto, gramática, gramática, tosse, tosse, legal, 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 rabo, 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 tempestade, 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 escavação, escavação, escavação,
Escavação. Universidade. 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 Gritar. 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 Salário. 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 Duas vezes. Duas vezes. Duas vezes. Duas vezes. Futuro. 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 Polo. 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 Legal. Legal. Rabo. Rabo. Tempestade. Tempestade. Escavação. Escavação. Universidade. Universidade. Gritar. Gritar. Salário. Salário. Duas vezes. Duas vezes. Futuro. Futuro. Polo. Polo. Enganar. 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 Registro. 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 Salve. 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 Comparecer. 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 Escopo. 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 Vantagem. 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 Chuveiro. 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 Salgado. Salgado.
Salgado. Salgado. Necessário. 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 Ordem. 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 Enganar. Enganar. Registro. Registro. Salve. Salve. Comparecer. Comparecer. Escopo. Escopo. Vantagem. Vantagem. Chuveiro. Chuveiro. Salgado. Salgado. Necessário. Necessário. Ordem. Ordem. Média. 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 Surdo. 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 Adiante. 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 Área. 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 Tecnologia. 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 Propriedade. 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 Admitem. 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 Lindo. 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 Calor. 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 Romântico. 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 Média. Média. Surdo. Surdo. Adiante.
Adiante. Área. Área. Tecnologia. Tecnologia. Propriedade. Propriedade. Admitem. Admitem. Lindo. Lindo. Calor. Calor. Romântico. Romântico. Comprimido. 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 Difundido. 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 Diminuir. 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 Lançar. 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 Tal. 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 Visão. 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 Nós. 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 Farinha. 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 Emprestar. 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 Documento. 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 Comprimido. Comprimido. Difundido. Difundido. Diminuir. Diminuir. Lançar. Lançar. Tal. Tal. Visão. Visão. Nós. Nós. Farinha. Farinha. Emprestar. Emprestar. Documento. Documento.
Estranho. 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 Através. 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 Tesouro. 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 Cruz. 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 Perigo. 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 Cintura. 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 Cego. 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 Torção. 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 Respiração. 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 Amplo. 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 Estranho. Estranho. Através. Através. Tesouro. Tesouro. Cruz. Cruz. Perigo. Perigo. Cintura. Cintura. Cego. Cego. Torção. Torção. Respiração. Respiração. Amplo. Amplo. Capitão. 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 Solteiro. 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 Recuperar. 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 Erro. Erro. Erro.
erro, sentindo-me, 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 dividir, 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 plano, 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 real, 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 de fato, de fato, de fato, de fato, língua, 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 capitão, capitão, solteiro, solteiro, recuperar, recuperar, erro, erro, sentindo-me, sentindo-me, dividir, dividir, plano, plano, real, real, de fato, de fato, língua, língua, sentido, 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 médio, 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 receoso, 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 redação, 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 em voz alta, em voz alta, em voz alta, em voz alta, médico, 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 pacote, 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 até, até,
Até. Até. Acho. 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 Menor. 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 Sentido. Sentido. Médio. Médio. Receoso. Receoso. Redação. Redação. Em voz alta. Em voz alta. Médico. Médico. Pacote. Pacote. Até. Até. Acho. Acho. Menor. Menor. Ninho. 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 Faz. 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 Ladra-o. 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 Em vez de. Em vez de. Em vez de. Em vez de. Elementar. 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 Interesse. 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 Abençoe. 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 Complexo. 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 Em dobro. Em dobro. Em dobro. Em dobro. Com moro. Com moro. Com moro. Com moro. Ninho. Ninho. Faz. Faz. Ladra-o.
Labrau. Em vez de. Em vez de. Elementar. Elementar. Interesse. Interesse. Abençoe. Abençoe. Complexo. Complexo. Em dobro. Em dobro. Com moro. Com moro. Companheiro. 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 Honesto. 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 Algum lugar. Algum lugar. Algum lugar. Algum lugar. Começar. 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 Tratar. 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 De várias. De várias. De várias. De várias. Nomear. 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 Confortável. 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 Amedrontar. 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 Aposta. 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 Companheiro. Companheiro. Honesto. Honesto. Algum lugar. Algum lugar. Começar. Começar. Tratar. Tratar. De várias. De várias. Nomear. Nomear. Confortável. Confortável. Amedrontar. Amedrontar. Aposta. Aposta.
Raiz. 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 Crescer. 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 Culpado. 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 Experiência. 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 Solo. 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 Região. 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 Melhor. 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 Entrada. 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 Doença. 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 Onde? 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 Raiz. Raiz. Crescer. Crescer. Culpado. Culpado. Experiência. Experiência. Solo. Solo. Região. Região. Melhor. Melhor. Entrada. Entrada. Doença. Doença. Onde? Onde? Cebola. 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 Debaixo. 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 Roubar. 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 Desenvolve. Desenvolve. Desenvolve.
Desenvolve. Lavanderia. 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 Justa. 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 Gigante. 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 Ilha. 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 Comércio. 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 Despertar. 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 Cebola. Cebola. Debaixo. Debaixo. Roubar. Roubar. Desenvolve. Desenvolve. Lavanderia. Lavanderia. Justa. Justa. Gigante. Gigante. Ilha. Ilha. Comércio. Comércio. Despertar. Despertar. Pote. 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 Objetivo. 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 Dúzia. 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 Valor. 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 Expressar. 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 Reveja. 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 Revista. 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 Personagem. Personagem.
Personagem. Personagem. Trimestre. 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 Hospedeiro. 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 Pote. Pote. Objetivo. Objetivo. Dúzia. Dúzia. Valor. Valor. Expressar. Expressar. Reveja. Reveja. Revista. Revista. Personagem. Personagem. Trimestre. Trimestre. Hospedeiro. Hospedeiro.